10, 9, 8, 7, 7, 6, 6, 5, 5, 4, 3, 3, 2, 2, 1, 1. Welcome, Europa. Come on! Pinduka Sheffer. Mixer. Studio. Sejas muito bem-vinda, muito bem-vindo ao programa Pinduka Sheffer, para te dançar louvando ao poderoso Deus. Música cristã, dançante, sem publicidade, sem intervalos comerciais, sem propaganda, praticamente só música. O programa vai ao ar aos sábados e domingos, à meia-noite, hora de Lisboa, de onde nós transmitimos para o mundo através do ultrafm.pt e pelo 88.2 para a capital portuguesa e arredores. E repetindo aí para quem ainda não sabe, as novidades, sábado à meia-noite, ao Guests, agora chamado somente Guests, é que além de DJs e produtores, agora também teremos rappers convidados. E domingo à meia-noite, continua igual, Vic Trolla, new ou temático. O Vic Trolla, músicas do passado, mas não tão antigas assim. O new, lançamentos, músicas, mas não somente do ano atual, 2018 e 2017, no caso. E o temático, cada edição, um gênero diferente, um gênero dançante diferente. Agora, além da música eletrônica, teremos outros gêneros, então, outros gêneros dançantes, como o reggae, hip hop e o reggaeton, por exemplo. Até o momento, 162 rappers, DJs e produtores de 31 países dos 5 continentes já aceitaram gravar sets ou playlists exclusivos para esse programa. Glória a Deus, sempre reconhecendo aí o seu poder, a sua misericórdia também, por que não? A sua graça, porque sem ele, nem esse programa existiria, como sempre digo. E muito menos chegaria a tal ponto, tão distante, com tantos convidados de tantos países, como Bahamas, Trinidad e Tobago, Peru, Filipinas, Uruguai, Austrália, Equador, Índia, Venezuela, Escócia, Rússia, Guatemala, Estados Unidos, África do Sul, Inglaterra, Brasil, Paraguai, Argentina, Chile, República Dominicana, Espanha e México. Hoje, a mais guests, nessa edição teremos Metamorfoses do México. Para saber mais desse programa e também fazer amizade aí, por que não, com os convidados aí, os DJs, rappers e produtores do mundo inteiro, participe do grupo do programa no Facebook e através de lá poderás chegar ao grupo no WhatsApp. Como sempre, peço que tu preste atenção nas letras, pois as canções que aqui tocam possuem mensagens divinamente inspiradas, as quais podem edificar a tua vida. São letras que contam o que Deus já fez e ainda quer fazer por ti, por mim e por todos nós. E deixo um versículo da Bíblia para ti. Mateus 5, 21 e 22. Vocês ouviram o que foi dito aos seus antepassados: não mate, quem matar será julgado. Mas eu lhes digo que qualquer um que ficar com raiva do seu irmão será julgado. Quem disser ao seu irmão: tu não vales nada, será julgado pelo tribunal. E quem chamar o seu irmão de idiota estará em perigo de ir para o fogo do inferno. E agora, DJ Metamorfoses do México e seu set exclusivo para esse programa. Espero que donde te encuentres Dios te bendiga, que Dios te llene, que Dios te guarde, que Dios cumpla sus propósitos en ti. Vamos, dile: Dios, ven y lléname de tu gloria. Ven y lléname esta casa con tu gloria.
programa Pinduca Chefer. We'll be right back.
Pinduca Shuffer.
Jesús sobre toda la humanidad. Los hijos e hijas de ustedes hablarán de mi parte. Los jóvenes tendrán visiones y los ancianos tendrán sueños. También sobre mis siervos y siervas derramaré mi espíritu en aquellos días. Hablarán de mi parte y en el cielo mostraré grandes maravillas. Duke Sheffer. I'm not cheating.
programa Pinduca Schaefer. Hey, amigos, espero que les haya gustado esta sesión de Psytrance. Gracias, amigo Pinduca, gracias por la oportunidad que me das de bendecir al pueblo de Dios. También a aquellos que no lo conocen, gracias porque me das la oportunidad de llegar hasta ellos. Les comparto Efesios 1, versículo 11, dice que en Cristo fuimos hechos herederos, pues fuimos predestinados según el plan de aquel que hace todas las cosas conforme al designio de su voluntad. Y les comparto este versículo porque, ¿sabes? Tú que me estás escuchando tienes una herencia y tu herencia está en los cielos. Amén. Pero, ¿sabes? Desde ahorita puedes hacer uso de esa herencia. Puedes cobrar la herencia, no en el sentido de reclamarla, sino en el sentido de utilizar todo lo que Dios te ha dado. Dios ha depositado en ti dones y talentos para darle gloria a su Hijo Jesús. Así que, amigo, te invito de verdad a que utilices todas las herramientas que Dios te ha dado para que puedas alcanzar a más gente. Y, ¿sabes? Dios ha predestinado también un camino que debemos seguir, y ese camino es el camino de la verdad, el camino del amor, el camino que Jesús nos enseñó cuando estuvo aquí en la tierra, un camino fuera de prejuicios, un camino de libertad, donde lo que más le importaba a Jesús, lo leemos una y otra vez, era apartarse y orar al Padre, apartarse y buscar a Dios. Entonces yo te invito, amigo, a que te apartes, que te tomes un tiempo a solas, diario, con el Espíritu Santo, y busques a Dios y verás cómo Dios te va a hablar. Espero te hayas bendecido mi música. Yo soy DJ Metamorfosis de Cancún, México. Búscame así en Facebook, DJ Metamorfosis. Si escuchas este set y me mandas un inbox, te voy a regalar tracks de los que escuchaste aquí. Si me mandas un inbox, yo te voy a compartir de mi música. Espero que te bendiga mucho. Dios te bendiga y te guarde. Gracias, Pinduca. Hasta la próxima.
Gracias, DJ Metamorfoses. Bem, assim encerro mais uma edição do programa Pinduca Schaefer. Atenção, para te saberes a tracklist, a lista das canções que rolaram aqui, visite as redes sociais e plataformas do programa e também do portal Plugado, P-L-U-G-A-D-O, Plugado. Lá estará o podcast, poderá ser baixado de alguma forma grátis, com a relação das músicas na descrição. As redes e plataformas são YouTube, SoundCloud, Facebook, Tumblr, Google+, e Twitter. Programa Pinduca Schaefer, 7 anos, agradeço pela audiência.